Eu acho, eu nunca mergulhei porque eu tenho um pouco de aflição. Tava conversando com o Daniel aqui, isso. Eu tenho um pouco de aflição na hora que eu vejo que tá. Que eu não vou conseguir, tipo, respirar do jeito que eu quero. É o maior medo das pessoas ou não? É, e principalmente porque coloca a máscara e a máscara trava o nariz, então respira só pela boca, então dá aquela sensação ruim no começo. Depois fica top. E outra coisa, não precisa saber nadar? Como é que é isso? Não precisa, porque principalmente com a roupa a gente boia. Então todo equipamento faz você boiar. Então, principalmente, é o psicológico, né? Quando o cara não sabe nadar, ele fica mais com medo. Mas não precisa, não. Meu Deus, ele tá me mostrando a roupa aqui, ó, a parte de dentro. Por isso que o Daniel se enrolou todo pra colocar. Ó, não é fácil, não, gente. Olha aqui. Só embaixo da água pra pôr. E só embaixo da água, isso daí. Não dá, não dá. Como é que passa aqui, né? Fica cola no corpo, né? É. E pra quê? Por que ela é assim? Então, esse daqui é o modelo que a gente chama de Open Cell. Justamente porque ela gruda mais. Então, pra gente fazer um mergulho em apneia, fazer uma pesca, então a gente tem mais mobilidade. E pra ela grudar mais, ela segura mais a nossa sensação térmica. Entendi. Eu vi lá que o Dani, ele fez o mergulho com um cilindro. Sim. Né? É só esse tipo de mergulho que existe? Porque tem também o de apneia. Exatamente. Então, a apneia existe a apneia do sono, que ela é involuntária. Então, o cara tá dormindo e morre lá. É aquele que faz um... Exato. Né? A nossa, ela é voluntária. Então, a gente se prepara respirando pra ficar sem respirar. Isso é doideira, né? Você respira certo pra ficar sem respirar. E é isso que é perigoso, porque a galera que começa sem curso, sem informação, acha que é igual um mergulho na piscina. Ah. Então eles não sabem se preparar pra ficar sem respirar. Entendi. Mas aí se der um piripaque lá embaixo, não é só subir? Então. Ou não é simples às assim? Vezes não consegue é assim que subir. O pessoal pensa. Exatamente. E tá errado. Às vezes não consegue subir, porque, quando o oxigênio chega no limite, ele desmaia, né? Então não sobe. Muito bem. Já teve até caso de morte, não teve? Já, muitos, né? Várias. Infelizmente, é isso que a gente gostaria de ressaltar, que... Quando a gente vê um vídeo, uma gente mergulhando, parece que é fácil, é simples, mas tem lá as dificuldades. Então, eu preciso saber para não correr risco sem nem saber que tá correndo risco. Perfeito. Então, tem que saber. Quando que eu mergulho com a apneia e quando que eu mergulho com o cilindro? Então, aí a apneia, ela é um mergulho livre, né, que a gente faz só para brincar também, e a gente pratica a pesca sub. Então, para pescar somente em apneia, porque você tem que estar desfavorável, né? Entendi. E aí o cilindro é só para curtir mesmo o ambiente, aí você tá respirando, aí é outra pegada mesmo. Na nossa região aqui, todos os rios eu consigo mergulhar? É, não vai sair mergulhando aí sozinho, pelo amor de Deus, não vai fazer eu isso. Eu mergulhei na represa esses dias, né? Represa municipal. Ah, vá. Quase que eu joguei a roupa fora. Não, é assim, a gente foi fazer um serviço pra SEMAI e aí lá realmente a água zoada, não dá pra enxergar não nada. Não dá. Não dá. É. Mas a maioria dos rios da nossa região dá pra enxergar bastante. Principalmente o Rio Grande, né? Fronteira ali, massa demais. Entendi. Perfeito. Daqui a pouco a gente fala mais um pouquinho que eu quero saber desse negócio aqui. Isso, aqui é nada disso. Só que eu só vi em filme até hoje, gente. Desse tamanho ainda? Acho que minha mãe batia num desse aqui, quando eu era pequena. Tá vendo? Brincadeira, gente. Imagina. Brincadeira. Bom, daqui a pouco a gente volta aqui pra falar mais um pouquinho, tá? Vamos lá falar do mergulho, que eu tenho um monte de pergunta pra falar com o Daniel ali, que ele já explicou pra gente onde que a gente pode mergulhar, aqui na nossa região, como é que funciona os rios e tudo mais. Esses equipamentos, Daniel, que você trouxe hoje, é pra apneia? Isso, esse aqui é que a gente mais usa para fazer a pesca sub. Que é nada mais que um mergulho livre. E a gente, para pescar, precisa do arbalete. Tá. Esse aqui é o famoso pé de pato? Esse é o famoso pé de pato. Esse aqui é uma nadadeira. Ela é grande, porque a gente, para pescar, a gente pesca até 40, 50 metros de profundidade. E tudo em apneia. Então, você precisa ter uma resposta para subir rápido. Quem curte o mergulho, curte mergulhar para pescar, né? Dentro do que é legal. É, ou curte para observar a natureza, aproveitar o que tem, todo esse universo embaixo d'água? Então, existem as duas modalidades. O cilindro é mais para curtir. Embora, quem pesca também, geralmente a galera curte mais o mergulho do que a própria pesca. Tá. O peixe acaba sendo uma consequência. Porque hoje em dia o mundo está mais dinâmico, então o cara fica lá o dia inteiro, às vezes, esperando o peixe, para não pega nada. Agora você está mergulhando, você está vendo tudo o ambiente. Então, mesmo que não pegar um peixe para comer... Foi maravilhoso lógico, o dia, né? Lógico, já ganhou o dia de estar ali, né? Qualquer pessoa pode mergulhar, Daniel? Qualquer pessoa pode mergulhar. Se for entrar nessa de apneia, de pesca sub, sempre faça um curso, porque é primordial aprender. Importante, segurança, gente, acima de tudo. Daniel falou que muitas mortes, né, Daniel? Muitas mortes, infelizmente. Parece que não, mas sim. É assim, a gente não fala de mortes para criar medo nas pessoas, porque... É perigoso, mas se a gente fizer com segurança, com conhecimento, a gente... Aconteceu o acidente, por que não fez o curso? Porque não sabe nem o que tá fazendo, exatamente. Se o pai tiver uma criança em casa, ele pode mergulhar com esse filho? Que, a partir de que idade pode ser? Pode, a partir de 8 anos a gente já indica, porque aí é até bom, porque a pessoa que vai mergulhar em apneia, de repente ela fica...
longe, né? Principalmente criança aí, de qualquer coisa que não faça bem pra saúde, né? Álcool, essas coisas. A apneia, você tá falando que mais até dela, porque é mais simples, vamos dizer assim, né? Ela precisa de menos preparação, não precisa do cilindro, não precisa exatamente daquela coisa toda. É só do equipamento básico, né? A máscara, o snorkel, a nadadeira. Uhum. E aí, mais você se preparar mesmo pra saber fazer esse mergulho. Perfeito. Pra Adorei ter conhecido um pouco mais do mergulho. Imagina. Vou tomar coragem e vou lá. Tô esperando. Inclusive, vou até deixar um convite aqui pra galera. A gente vai fazer uma palestra amanhã sobre segurança, inclusive. Legal. Lá na Decathlon. Tá. Então, vai fazer uma parceria com eles lá. E amanhã vai ter um evento sobre vários esportes. Vai ter. Então, a partir das 10 da manhã vai ter uma palestrinha. É, e à tarde, a galera que quer aprender a mergulhar de cilindro, pode ir lá que a gente vai ter uma piscina montada e a gente vai ensinar a galera também. Muito bem. Olha aqui. Boa ideia. Gostei. Obrigada, Dani. Beijo. Obrigado a você. Tá?